In June last year, a computer virus called Stuxnet was discovered lurking in the data banks of power plants, traffic control systems, and factories around the world. 20 times more complex than any previous virus code, it had an array of capabilities. Among them, the ability to turn up the pressure inside nuclear reactors or switch off oil pipelines, and Stuxnet could tell the system operators everything was normal. Unlike most viruses, Stuxnet doesn't carry the usual forged security clearance that helps viruses burrow into systems. It actually had a real clearance, stolen from one of the most reputable computer technology companies in the world. It exploited security gaps that system creators are unaware of. These holes are known as zero days, and the most successful viruses exploit them. The details of a zero day can be sold on the black market for $100,000. Stuxnet took advantage of 20 zero days. But once it got into a system, it didn't always activate. Buried deep in the Stuxnet code was a specific target. Without that target, the virus remained dormant. What was it looking to shut down? The centrifuges that spin nuclear material at Iran's enrichment facilities. Stuxnet was a weapon, the first to be made entirely out of code. The Washington-based Institute for Science and International Security says the virus may have shut down 1,000 centrifuges at Natanz, Iran's main enrichment facility, last year. In November, the International Atomic Energy Agency, the UN's nuclear watchdog, said Iran had suspended work at its nuclear facilities without explaining why. Many observers credited Stuxnet. Last month, the Iranian government conceded the virus's infection of the Bashir nuclear facility, still under construction, meant that switching the plant on could lead to a national electricity blackout. Iran has responded to the attack with an open call for hackers to join the Iranian Revolutionary Guard and has reportedly amassed the second largest online army in the world. So who was behind Stuxnet? There's no evidence beyond rumour. Some have it that Israel is responsible because the virus code apparently contains references to the Hebrew Bible. Others believe the US was involved in the testing and development. The finger has even been pointed at Siemens Mobile Phone Company, whose software is used by the Iranian regime. The most important question may not be who designed it, but who will redesign it? The evolution has been so fast that 9 months after its detection, the first virus that could crash power grids or destroy oil pipelines is available online for anyone to download and tinker with. You can watch people on YouTube pulling Stuxnet apart. It's an open source weapon. And there's no way of knowing who will use it or what they will use it for. Olá, amigos investidores! Sejam muito bem-vindos ao canal Como Investir no Exterior. Vocês acabaram de ver um vídeo muito interessante sobre cybersecurity. Esse vídeo aí foi considerado, inclusive essa ação aí foi considerada o estopim para quase a Terceira Guerra Mundial. Mas esse aí é um outro assunto. E o assunto de hoje, como percebemos, é muito importante. Porque, olha só, Israel impede cyberataque e explode prédio com hackers. Então, é um assunto que a gente consegue ver muito na mídia, faz uma busca rápida aí, ó, na Estônia também. E aqui no Brasil não é diferente, né? O Brasil sofreu aí 15 bilhões de ataques cibernéticos em 3 meses. Então, a gente vê muita tentativa de golpe e, obviamente, as criptomoedas não estão longe de sofrerem ataques cibernéticos também, tá? Então, hoje nós temos vários tipos de guerra. Aquela guerra de ocupação de terreno, ela já não existe mais. Hoje em dia, aqueles filmes que a gente vê do passado, uma tropa gigantesca avançando sobre um terreno, isso não vai existir. Uma coisa que a gente pode estar vivendo hoje é a guerra biológica, né? Mas também temos a guerra cibernética. Esse estudo aqui, ele está publicado nesse site aí, ITU, ele é o Global Cybersecurity Index,
Esse aqui é o de 2008, 2018, porque não foi ainda publicado de 2019, apesar de a gente já estar em 2020, entrou o coronavírus, então tem países aí que não mandaram os dados para eles fazerem a compilação. Aqui a gente consegue ver um mapa de calor do compromisso dos países com essa parte toda da cibersegurança, né? Então, quanto mais clarinho, mais comprometido é o país. Então, a gente vê que o Brasil está no mais ou menos ali, né? A gente não está tão bem, mas também não estamos tão mal. Será? Vamos dar uma olhadinha aqui, então. Olhando aqui melhor essa tabela, ela mostra os 10 países ali, né, mais comprometidos, isso em 2018, né? Então, primeiro é o Reino Unido, né? Nem os Estados Unidos. Os Estados Unidos é o segundo, depois vem a França, a Lituânia, fecha ali embaixo com 11, e a Austrália. E, olha só, para minha surpresa, quando eu estava olhando esse relatório, olhei na região das Américas, e o que que acontece? No top 3, quem a gente tem? Uruguai. Então, olha lá. Representando as Américas, nós temos quem? O Uruguai. Então tem lá, ó, Estados Unidos, Canadá e Uruguai. O Brasil não aparece aqui. Então, aqui são os 10 mais, né? E onde que está o Brasil? Aqui, ó, 70º. Então a gente ficou aí, ó, da Nigéria, Filipinas, da Sérvia, Tanzânia, do Irã, da Albânia, do México, do Paraguai, do Kuwait. Tá ali. Brasil, posiçãozinha 70. Então, nós vamos falar hoje sobre uma empresa que é líder no setor de cybersecurity e que você pode lucrar muito com ela. E é uma empresa que eu comprei bem na época dos circuit breakers e de lá para cá ela só subiu para mim. Então, é uma empresa que está muito interessante. Vamos falar da Palo Alto Networks. Então, o que é a Palo Alto? É líder global em segurança cibernética que está moldando o futuro centrado na nuvem com tecnologia que está transformando a maneira como as pessoas e as organizações operam. Eles enfrentam os maiores desafios de segurança do mundo com inovação contínua, que aproveita as últimas inovações em inteligência artificial, análise e automação, como nós vamos ver no final do vídeo. Então, a Palo Alto, essa empresa aí, vamos ver como que ela se compõe. Então, olha só, dados direto do site, da parte do Investor Relations, do site da Palo Alto, então, eles atuam, ó, nessa parte aqui, né, com a Cortex, né, que fala ali, ó, da inteligência artificial, das análises, depois da Strata, que é o braço deles para fazer a parte de mobile, análise de dados, proteção de dados, e o outro braço é a Prisma, com a parte de cloud. Então, toda a parte de cloud, desenvolvimento de programas dentro de cloud, está aqui com esse braço que é a Prisma. Como que isso está sendo refletido, então, no crescimento da empresa? Bom, está ali, ó. Na parte de network, isso aqui é uma estimativa até 2022, claro que isso foi feito no ano passado, então, agora com essa época do coronavírus, isso deve ter dado uma caída, no entanto, quando passar toda essa fase, eles devem fazer uma nova projeção. A gente vê ali network com 26,5 bilhões, isso é uma estimativa, né, ali, ó, até 2022, aqui, ó. 2022, a parte de automação, de análises, está ali de 13,1 bilhões, né? De nuvem 7,8, olha o crescimento de 21,2 aqui ao ano, ó. E a parte aqui da parte de automação, de segurança aqui no futuro, olha, 25,2 bilhões. Então a gente percebe que o que mais está crescendo é a parte de cloud, deixando aí um crescimento de 9,2 estimado até 2022, tornando a companhia aí um market cap de 72,6 bilhões. E isso daí, eles fizeram essa projeção porque foram vendo aqui, olha, o faturamento dos últimos anos, né? Então a gente vê 2017, 2018, 2019, aqui
Está o faturamento anual, né? E aqui eles estão pegando o semestral para fazer uma comparação. Então, está tendo um crescimento de faturamento de 24% e na receita de 29%. Então, é um excelente crescimento. Por quê? Porque, olha só, esse gráfico mostra o número de clientes. Então, já está lá, passando de 70 mil, né? Então, tende ainda a crescer mais. Por quê? Primeiro, que eles acabaram de fazer, aí, ó, anunciar, na verdade, né, a compra dessa Cloud Genix. Então, é mais uma que trabalha com a parte de cloud e que a Palo Alto já anunciou aí que essa compra, né? Então, ampliando aí o seu portfólio, ampliando a sua capacidade de operação. Lembrando aqui, então, que a remessa online tem sido a maneira mais rápida, segura e barata de enviar dinheiro para o exterior. Então, se você quer comprar Palo Alto lá no TD Ameritrade, na Avenue, na Interactive Brokers, não deixe de mandar dinheiro pela remessa online utilizando o voucher Investir no Exterior para ganhar os 15% de desconto. E por que que eu falei que tende a crescer muito esse ramo? Olha só, esse aqui é do site Statista, um site bom de gráficos, né? Então, eu estava pesquisando aqui sobre o aumento das vendas online durante o Covid-19. E aqui a gente consegue perceber, tem um gráfico lá no Statista, que é esse daqui, olha, na parte de saúde, né, aumentou 124%. Então, está todo mundo em casa, o mercado online está bombando e o mercado de saúde, né, de health, tem crescido mais ainda. As pessoas ficam doentes, precisa de um remédio, termômetro quebra, compra outro, e ninguém está saindo para comprar, então está pedindo a farmácia para entregar. E durante o Covid, ó, esse aqui foi no mês de março, tá, pessoal? Mês de março de 2020, um aumento de 40% no e-commerce total. Então, se a gente está aumentando isso aí no e-commerce, significa que a gente vai ter mais ataques também, então vai precisar de mais proteção, vai precisar de mais cibersegurança, né? Então, por isso que eu vejo que ainda tem um caminho longo pela frente aí positivo. E como que ela se comportou ao longo do tempo, então? Bom, o seu IPO foi em 2012, né? Então, a gente vai ter o histórico aqui, ó, 2012 até 2020, então são 8/9 anos aí, 9 anos incompleto. Então, começando aqui, eu fiz uma simulação, investindo US$ 1.000, né? E como que ficou? A gente observa aqui que o preço da ação lá, ó, no IPO foi US$ 53,13. Só que o standard, o SP500 ali, ó, estou fazendo uma comparação com ele, né? Tava em 1.362 pontos. Era o SP500 na época. E agora que foi no dia 13 de abril, né, que foi o fechamento, fechou em US$ 182,96. E o SP500 em 2.761 pontos. Isso dá um retorno total de 244,36% na Palo Alto contra um aumento de 102,66% no índice SP500. Então, isso aqui é interessante porque tem muita gente que fala que só vai investir em índice, aí vai lá e investe no índice SP500. Obviamente é uma boa coisa, mas se você analisar um pouquinho, tiver um pouco aí de feeling, time, uma combinação de fatores, você consegue ter um ganho aí maior do que o índice do SP 500. Tá? Então, a gente tem aqui, ó, que se tivesse investido US$ 1.000 em 2012, teríamos hoje aí US$ 3.443 contra US$ 2.026 do SP 500. E aqui é o gráfico do investing.com, né? Mostrando aí desde 2012. A gente percebe que ela estava lá, ó, foi lá em próximo dos 240, ó, e agora teve essa queda e já recuperou, né? Olha aqui, teve uma boa
recuperação aí. Eu comprei ela a 137, se não me engano. Depois eu coloco aí para vocês. E ela não paga dividendos. Então estamos falando de uma empresa de crescimento, que ainda não paga dividendos. Uma coisa interessantíssima é essa Unity 42 aqui, ó. O que é Unity 42? É um setor dentro da Palo Alto que fica buscando os vírus, os malwares, fica fazendo teste e coloca tudo lá na página. Então, se você é um desses aí aficionado por essa parte de internet, de hacker, é uma boa página para você visitar. E aqui eles mostram, por exemplo, ó, esse Playbook Viewer aqui, ó, eles mostram vários malwares, né? Em que país está atuando, que tipo que é. Então, né, eles vão e colocam tudo aqui. O modus operandi desse malware são vários aqui, ó. Quando você olha aqui na esquerda aqui, ó, Oil Rig, Software, Pick Cakes, Patchwork, cada um desses aqui que você clicar vai mudar aqui os países, as regiões, os indicadores, isso aqui vai mudar. Então, é bem interessante para quem é da área, né, acompanhar aqui essas evoluções. Atenção! Se você ainda não é inscrito neste canal, inscreva-se agora! Visite também o site comoinvestirnoexterior.com e inscreva-se. Você receberá conteúdos constantemente sobre investimentos no exterior, estudo de casos e novas empresas para análises. Inscreva-se agora ou então perderá grandes oportunidades. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Espero que eu não tenha colocado medo em ninguém. É apenas uma brincadeira. Então, se você ainda não me segue nas redes sociais, vai lá e me siga no Twitter, no Facebook, no Instagram. Também tem o canal do Telegram, que o link está aqui na descrição. Só procurar por @bpmilhão e estou sempre aí para trocar ideia com vocês. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.